10 minutos! 10 minutinhos, troca! Ei! 10! Thank you.
certo? 3 minutos, certo? Olha, ele é militar. Foi, é. Não, quem foi sempre vai ser. Né? Tem logotipo mesmo. Viu? Conseguia carregar o fuzil? Tamanho é pra prédio, cara. Ele tem logotipo. Tamanho é pra prédio. Ele quer, ele quer. Sete horas. Eu queria dizer. Aí, Eliseu. Quem levou só pra mim. Quem levou? Ai, ai, ai! Quem levou o fundamento é o último quarto? O negro espinhoso. Eu posso levar o fundamento daí uns 3 meses eu trago. Não deixa pra vir daí, né? Nossa responsabilidade. Para. E pior que é você mesmo, porque lá tá em branco aquele, a data. Tem todos os nomes preenchidos e. Não, eu já levei 2 vezes esse ano. E nunca veio. Sabe quantas vezes eu levei? Vem sempre, tem que levar mais. Não, não, não. Pagar água mais barata. Quantas vezes hoje que eu levei? Tu não tem cachorro e não tem filho. Quê? Uma vez eu levei sempre. Olha lá, Jesus. Não foi casado. Fazer nego liso. Não fala meu nome, né? Eu tô respeitando a lista. Não, vou ter que acordar. Que fácil do que cola. Vai pra cima! Não, tá muito baixo. Meu Deus, ah, vai se fuder, eu me trago. Vem bola ali já. Não, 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 bota no meio campo, perdeu. Doendo. Uma bola ali no meio campo, perdeu um bote. Por que ele não botou o piano? Mas exato, tem que inventar. Hã? Cara, jogar contra a juventude é uma coisa. O Palmeiras não foi bem mais, porque era consagrado. O cara faz 8 meses que não joga e daí agora. Mas não existe esse cara. Ele vai te deixar na mão, uma hora ele vai te deixar na mão. Mas pra quem? Ele é displicente, ele não tá nem aí. Louco?
Cara, ele deu aquele bote no primeiro tempo, no meio do campo, que o cara saiu sozinho. Tem um cara rápido, o cara dentro do gol. Não existe, esse cara não existe. E nem nós estamos acostumados com o Thiago Santos, cara. Era reserva do Palmeiras. Nós estamos na segunda. Sim, não tem volta, não tem volta, como né? Como é que vai armar uma jogada? Ele pode marcar bem. Mas daí não falta pra nós chegar na frente. Sim, e quando chegamos, a gente não fez. A gente se contenta com o Alisson, com o Thiago Santos. Não tem mais. Cara, esses caras são um jogador medíocre. Muito bem. O Alisson consegue armar. O Alisson. Ah, é, taticamente é bom, corre o jogo todo. Vamos não ver. Adianta, ele tem que fazer 10 jogadas pra acertar um gol, uma jogada, cara. Aí, não existe dependendo dos caras. Nós precisamos fazer gol, o homem me bota 2. Diego Souza e o Borja, viu? Cara, não, o Diego Souza. Ele tá mais gordo que ele. Foi o que os caras falaram, é mais do mesmo, né, cara? É mais do mesmo, de novo, eram os mesmos erros que a gente cometia antigamente e estão cometendo agora. Viu, eles têm que ter um contrato, alguma coisa forte que não pode ser verdade. Ou tem que treinar muito bem. Não. Ele não tem movimentação, cara. Não tem pressão na saída de bola dos outros times, não existe. No primeiro tempo ainda eles meteram uma pressãozinha logo do. Até nós tomar um gol. Mas vocês viram contra quem nós tava jogando? Vocês viram contra quem nós tava jogando? Cara, isso é ridículo, nós gente. Falando de ridículo. Esses timezinhos que nós só perdemos. Mas me diz um jogador bom até chegou nisso, cara. Cara, o time deles é muito ruim, velho. Pelo amor de Deus. Douglas Costa também tá pouquinho. Assim, né? Além de tudo isso, a nossa fase é horrível. Porque aquela bola do Vila Sante, se é em outra fase, aquele biquinho entra. Sim, exato. Na pequena área. Ele trouxe assim. Né? Só que não existe o Ferreira. Não existe o Ferreira ficar no banco. Não existe. Viu? Não existe o Ferreira. Deu bola, Fernandão! E o Negão de 1,5 milhão, pelo amor de Deus. Ei, Fernanda! Viu? Não existe o Ferreira. Grita, Fernando! Grita na cara dele! Lembra quantos jogos nós ganhamos naquele, viu? Quantos jogos nós ganhamos nas mãos do Everton? Lembra? O Everton era 1-0. O Ferreirinha, essa coisa, não existe ele ficar no banco, cara. Pelo amor de Deus. Vai resolver essa coisa internamente ano que vem. Quer exemplar ele ano que vem, esse ano não tem tempo. Não. Porque que depois que tava no ferraço, aí tinha 40 e poucos milhões pra oferecer pro grupo pra tirar o Grêmio dessa situação? Mas é uma vergonha. Hã? Vergonha mas comprar é esse Campazzo, pagar o jogador mais caro da história do Grêmio, trazer um Campazzo. Ainda botar uma jogar. Lava-bai e traz um Juliano, então. Não, e ainda tá meio redondito, né? Mas me traz o Fulano do Corinthians, o ponteiro esquerdo lá. O Roger Guedes? Mas exato. Mas aí oferece valendo um caminhão de dinheiro pro Grêmio. Cara, paga 1 milhão e pouco pro cara. Mas um louco que decide. Exato, Lerno. Um Campazzo que tu é uma. Ninguém sabe, cara. E daí incógnita. Faça conta quanto que vão pagar pra nós, cara. 1,5 milhão por mês aí, até ela endireitar e vir de forma de novo. Cara, é foda. O foda muita má gestão. O foda é que nós estamos falando tudo aqui, ó. Aqui, gente, eu trouxe o microfone lá. Tu vê, com esses dois caras, Douglas Costa e o Campazzo. Nós podíamos ter contratado dois caras que decidissem no jogo. É isso que eu tô dizendo. Cara, é muita má gestão nossa ultimamente. A gestão tá podre, cara. Muita má decisão. A direção tá. É que começou desde trazer bruxaria, né? Só as bruxarias mais velhas, os mais velhos ali que o... Mas viu, nosso com esse elenco aí não existe. Tem que ter um meio armador, né? Não existe. Tem que ter. Nós ganhamos aquele. O Douglas levou nas costas do nosso time e ele, olha, ele voltava até marcar e dava certo. E fazia jogada. Ô danadinho! Cheguei aí pra te ver e nada, meu! Cansou já? Imagina que vamos ver dizer. Agora quando você vai entrar segunda, no jogo. Segunda e sexta. E o danadinho junto? E nós tá vendo? Tá ganhando, né? E o danadinho? Vamos pra vocês agora. Muito branco. E não, o branco é muito lindo, gente. Pega o mar, cara. O ninja contra um leão. Contra ele. Não. O chão tá grande, né? Ô, Coutinho, entra no jogo. Eu não posso falar nada. Ah, tu trabalha, né? Direto. Aí o nego, rapaz. Chutou, Negão! Olha a batida! Vai,
Deus do céu. Chega a baixar a depressão pensar em... Vamos cair, não existe cair com esse time, né? Quando tu falasse nesse ano, vamos cair com esse time, não existe, né? Tipo, tá entre uns 5, 6 times mais... Se tu olhar agora, ainda não existe cair com esse time. Viu? Até os dois jogos em casa, eu tinha absoluta certeza que nós não ia cair. O Sport e o Cuiabá. Tinha certeza que nós não ia cair. Viu? Mas é que dependia muito desse jogo, assim, ó. Se nós ganhássemos agora a segunda, nós ia poder perder agora contra o Palmeiras ou contra o Atlético, eu ia ser mais tranquilo. Agora começa a pegar pressão, né, cara? Ó, cada jogo é uma loucura. Não, não. Palmeiras, Atlético e... Mal de sequência. Ó, Palmeiras, dois jogos com o Atlético Mineiro, Flamengo e Inter. E Corinthians. Mas nem um empate não é Corinthians. Não, mas o jeito que tá aí, ô, gurizada, vamos marcar, tchê! Vamos botar o pé, gurizada! Ah, tá louco, Maurício! 2-0 também, pode ficar gritando o jogo inteiro mesmo. Que merda, tem essa vontade de tirar tudo dentro de fora. Eu não tenho isso. Mas tá muito feio, mordido, não? Eu vou botar o HCG aqui de baixo. Vamos entrar, Sérgio? Tá mais um segundo só. Vai, de volta. Bem chato. Não tem cartola hoje, né? Esse aí também. Decepção, hein? Só fica. Aí, Eliseu! Não, eu tinha que ir até cima porque meteu o gol, mas não voltou. Pelo céu! Vai tomar no cu, meu. Quem não tinha nada? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vamos! Vamos! Vem, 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 vem! Vamos fazer!
Oh,